Olha aqui, pessoal, mais um experimento aqui do canal, ó. Como tirar a ferrugem com duas pilhas. Boa noite a todos vocês do canal Edinal TV. Estamos aqui com o experimento como tirar a ferrugem, como vocês estão vendo no título, usando duas pilhas, o carregador do notebook ou bateria de carro. Fiz aqui, pessoal, usei o positivo, positivo e o negativo. Positivo, que é isso aqui, fio vermelho vai para o, no caso aqui eu usei uma tesoura, que você pode usar outro material. Vou usar material de metal. Como não tem tesoura velha, o processo é o seguinte: a função deste metal aqui é sugar ferrugem. Esta furadeira manual. E aqui, na outra extremidade da pilha, vai o negativo, passando a corrente para tirar o ferrugem. Aqui essa água aqui eu utilizei 5 colheres de sal. Vocês podem usar bicarbonato de sódio. Como eu não tenho, utilizei o sal mesmo. Aí vocês podem ver o processo. Funciona. Está borbulhando, ó. Aí leva de 3 a 4 horas para o processo ficar totalmente bom, né? O processo ficar totalmente esperado, que é tirar totalmente ferrugem. Eu vou deixar aqui algumas horas, ou até amanhã, pode deixar até amanhã. Aí eu volto com o vídeo mostrando se realmente tirou ferrugem. Mas alguma coisa tá tendo alguma reação aí, né? Olha lá, borbulho, ó. Borbulhando. A reação da energia da pilha com o sal na água, que faz o processo do bicarbonato de sódio. Isso aí, pessoal. Inscreva-se no canal e até o próximo vídeo. Canal Edinaldo TV, canal eclético, experimentos e variedades. Bom dia a todos do canal. Canal TV já é de dia, ó. Vocês podem ver. Exatamente 5 pouco da manhã. Estou aqui gravando mais um vídeo. Vou colocar o link no vídeo para mostrar antes e depois. Eu esqueci de filmar, né? Filmar essa furadora antiga, né? Fora do balde, para fazer o antes e o depois. Desconectar aqui. Parece que choveu. Eita, o galo tá animado, viu? Vou tirar aqui. Não, um pouco baixo aqui, o pessoal tá dormindo. Vamos colocar aqui fora. Para o processo de passar o bombril, uma escova de aço. Quem tiver escova de aço usa o bombril mesmo. O galo tá animado, hein? Completo aqui na broca, saiu o ferrugem por completo. Muito bem, experimento. Veja só aqui, ó, extremidade.
Isso aí, pessoal. Inscreva no canal. Deixem seu joinha esperto. E até o próximo vídeo.